Próximo ao meio-dia dessa sexta-feira, caiu mais uma parte do aporte da 777 para a SAF Vascaína. A empresa já havia pago 35% na noite de quinta-feira e agora fez o pagamento de mais uma parte. A expectativa é que o valor total caia até o final dessa sexta. Mas por que o dinheiro está sendo depositado em partes? Antes de responder essa questão, é importante pontuar o quanto o Vasco ainda tem a receber. O valor acordado é de 120 milhões por contrato, mas entre atrasos com juros e adiantamentos, o valor será diferente. Vamos por partes. Em agosto, o Vasco recebeu um adiantamento de 16 milhões de reais desse aporte, para que pudesse trabalhar melhor na janela de transferências. Foi esse dinheiro que possibilitou o clube trazer Verrete e Paulinho, por exemplo, dois jogadores comprados pelo Cruz Maltino. Dito isso, o aporte que teria que cair no dia 5 de setembro era de 104 milhões. Mas como a empresa atrasou o pagamento em um mês, existia um acordo de que a transferência seria feita com juros. Portanto, juros foi contabilizado em cima dos 120 milhões previstos em contrato, totalizando assim 126 milhões, já com juros. Como o Vasco já tinha recebido 16, o valor a ser pago pela 777 nesse dia 5 de outubro era de 110 milhões. E a empresa, na noite dessa quinta, fez o pagamento de 35% dos 110 milhões. Ou seja, o clube recebeu algo próximo a 38,5 milhões. Juntando isso com os 16 milhões recebidos em agosto, o valor que havia sido pago até agora era de 54,5 milhões de um total de 126. O valor, então, que precisava cair hoje é o de 71,5 milhões, para que o aporte se dê por completo. Segundo Rafa Zarco do GE, mais um valor caiu no meio-dia dessa sexta, mas ainda não foi divulgado os números. O dinheiro tem caído na conta do Vasco parcelado porque as transferências têm vindo de vários negócios da empresa espalhados pelo mundo inteiro. Por isso, alguns caem antes e outros demoram um pouco mais para chegar. A gente precisa sempre lembrar que a burocracia é maior, afinal, estamos falando de 126 milhões de reais e não 120 reais, né? Portanto, até o final dessa sexta, o pagamento total do aporte deve estar na conta do Vasco. O clube já se organiza para fazer o pagamento de parcelas atrasadas em relação às compras dos jogadores na primeira janela.